Que honra poder participar desse projeto positivo pro Almoço Vinícius, nossos irmãos, nossos ídolos, né, maninho? É isso aí. Moda boa. Moda demais. Vamos tomar o lugar do César Menotti e Fabiano, que gravou aquela vez. Agora é a nossa vez. Dentro de mim, ele sofre de paixão. Só vai melhorar se ela me der outra chance.